Bucou hebraico, família. Diga Kadosh Kadosh. Kadosh Kadosh. Adonai. Adonai. Elohim. Elohim. Tzevaot. Tzevaot. Kadosh Kadosh. Kadosh Kadosh. Adonai. Adonai. Elohim. Tzevaot. Tzevaot. Santo, santo é o Senhor Deus Poderoso. Amém. Amém. Oh, ele W. canta Smith. Lindo. Ele canta assim, todo mundo vai te emocionar. Isso é tenta Michael. Filmar ele de longe, né? Pra poder ter essa vida, todo mundo ter essa vida. Michael W. Smith. Ele canta lindo. Agora, K2 é santo. Vamos ouvir agora a música em playback de Michael W. Smith. Aleluia. Com título Kyrie. Não, com título Agnus Dei. Família canta aleluia. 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 De louvor, amém.
Aleluia. Ok, bora selar e meter sobre as águas. Thank you.
Oh, aleluia. Família, Deus abençoe. Amém. Oh, meu Deus. Um café de feitos.
Eu sou o
Se você curtiu esse vídeo, ajude nosso canal a crescer. Dá um like, compartilhe, se inscreva no canal e ative o sininho para receber os nossos próximos vídeos.